abertura ótima do jogo. Kozlovski batendo de fora! Giovani! Uma defesaça do Giovani! Voa bonito demais para dar um tapa na bola para a linha de fundo. Essa para o Sidmar, mas deu certo. Kozlovski entregando ali. E mais atrás. Osmar no cruzamento, toque de cabeça lá no cantinho de novo, Kozlovski. O camisa 10 do Tupi dando trabalho. Olha só o cruzamento feito pelo Osmar. Kozlovski buscou o cantinho. Bola hoje aqui. Escanteio cobrado. Toque de cabeça pro alto. Kozlovski na bola. O toque do Fabrício. Vinícius quis. Que girou bem. E o Pirão aberto aqui pela esquerda. Leandro Guerreiro. Ninguém coloca essa bola no chão. Agora sim o William Kozlovski. Vem o camisa 10. Vinícius. Precisar. É difícil. Se é difícil parando a imagem, qualquer decisão que o auxiliar tomar tá bom. Olha o Rubens na cara do gol. Vem o Tupi pelo lado direito. Cruzamento na área. Tentando o Kozlovski. De cabeça. Leandro Guerreiro. Marcação do Felipe Alves em cima dele, implacável. Acaba perdendo essa bola ali o Leandro Guerreiro. Vem o camisa número 7. Chega no Kozlovski. Tem espaço. Chute de fora. Passa por cima do gol do João Ricardo. Na tentativa do camisa número 10. Uma pancada do William Kozlovski. A gente está revendo, Lofredo. Mais uma chegada do Tupi. É, o Kozlovski teve essa oportunidade de... Achou Osmar, vem cruzamento pelo lado direito, Rubens não dominou, a tentativa do Kozlovski. Cruzamento buscando o Sávio. Kozlovski, domina e sobra. Tentativa do chute do Rafael Bastos, Gleison defendeu, chega para cortar o William Kozlovski. Quase, quase o segundo do América. Agora com moral, passamos dos 26 no segundo tempo, tem muito jogo pela frente, lá vai o Kozlovski. Fica na marcação e sofre a falta o camisa 10. Jogada dele com o Swellington. Fica caído o camisa 10. Bruno. Pode não, Luciana. Kozlovski colocou. Vinícius quis. Essa de escanteio. O Kozlovski vai meter o pé direito na bola. Orientação do Fábio. 24 minutos. A bola vem no segundo posse. Ali quem chegou para receber foi o William Kozlovski, o autor do gol. Clayton Salles passou na boa, levou para a área, linha de fundo, vem cruzamento, esperou para o gol. Gol! Tinho tentou fazer a tabela. Está surgindo Joaninha, encarou a marcação, não passa. Olha o lançamento.
joga para a área. Thiago Ribeiro tenta cortar. Aí o William Kozlowski toca na bola. Cometeu falta. Falta em cima do William Kozlowski. Do Goiás. Jonathan Lima tentou segurar. Apareceu bem por ali o William Kozlowski. Segue chegando o Felipe Menezes na marcação. Christian tentou um passe com o Peri. Chega bem, ainda é cobertura. Esteto na jogada. Prendeu o Christian. Tentativa do lançamento em profundidade. William Kozlowski se apresentou. Também o Kozlowski. Tá aí, William Kozlowski. Fez o recuo. Mais atrás, Kozlowski, lançamento dele, essa bola chegando no próximo, a marcação do Patrick para cima dele, começa de novo no Gil, Gil tentou colocar para a área, chega William Kozlowski tirando o perigo. Encarou a marcação. Ainda deu certo. Bateu cruzado nas mãos do goleiro.